Chegou depois de mim. Senhor presidente, nobres colegas, o último censo do IBGE apontou que 45,6 milhões de pessoas, de alguma forma, declararam algum tipo de deficiência. Como parlamentar, ex-presidente da Frente Parlamentar de Defesa das Pessoas com Deficiência, eu venho aqui elogiar o governo federal que lançou na última semana o projeto Viver Sem Limites, que vai oportunizar a milhares, a milhões de pessoas com deficiência o acesso à educação, ampliando o número de vagas nas escolas para as crianças com deficiência, à saúde, criando polos regionais para atender as pessoas com deficiência, e também ao projeto da moradia, adaptando essas moradias, mais de 1.200.000 moradias para as pessoas adaptadas para as pessoas com deficiência. Quero aqui dar como líder esse meu pronunciamento, dizendo...